ligadinho no canal Orelha Moto. Seja bem-vindo a mais um vídeo. Passar aqui pra você na comunidade da Rocinha. Dá pra você ver como é que é a travessia pra São Conrado. Aqui na Rocinha é o mundo da moto, muita moto pra você. Da escola, mano. 20 anos de esperar. Tá sem parar.
aí, pessoal. Se você gostou do vídeo, deixe seu like. Se inscreve no canal, valeu? Deixa eu olhar aí, passando pela rotinha. Vocês viram aí. Tem de tudo na comunidade. A maior favela da América Latina. O Orelha Motos está presente e já fez esse passeio por vocês.